Eu vim porque eu trabalho com esporte nas escolas e a gente tem que estar sempre se reciclando. E aqui é uma grande oportunidade de eu estar com os melhores e me tornar tão melhor como eles. Você espera lá em Jacaré trazer novos, formar novos jogadores? Sim, sim. E fazer esse, quem sabe, um projeto também, trazer eles aqui para Taubaté, para ver a qualidade dos jogos de Taubaté, tudo. Fazer uma integração aí entre Jacareí e Taubaté, que Jacareí não tem time. Então já está na hora, já passou da hora, né?